é mês de finado, fui ver minha parceria. Aquele cemitério, em plena luz do dia, eu não pude te deixar te levar um baseado, eu e ele fumar e ficar bem relaxado. Levei umas flores e acendi uma vela, rezei pela alma dele lá na capela. A emoção era tanto que até me deu um barato, do lado do túmulo contando vários casos. Lembra aquela mina que por ela tu morreu? Ela tem 4 filhos, um daqueles é teu. Ô moleque, tem teu jeito, é a mesma tua cara. As meninas já correm atrás dele nas quebradas. Ele é malandro, é também sangue bom, porque é filho de peixinho, vira tubarão. Ó só, presta atenção na continuação da história. Ó só, ó só, ó só. Vê só, presta atenção na continuação. Vê só, vê só, vê só. Ó só, presta atenção na continuação da história. Ó só, ó só, ó só. Vê só, presta atenção na continuação. Vê só, vê só, vê só. Tony Aguiar. Tudo isso foi. Tudo isso foi. Porque ele não levou fé. Ele não levou tudo fé. Tudo isso foi. Porque ele não levou fé. Tudo isso foi. Porque ele não levou fé. Ele não levou tudo fé. Tudo isso foi. Chamando, eu quero falar, eu tô arrependido aqui nesse lugar. Eu sinto alguém me puxando, eu quero voltar, eu tô arrependido aqui. Eu sinto alguém me chamando, eu quero falar, eu tô arrependido aqui nesse lugar. Eu sinto alguém me puxando, eu quero voltar, eu tô arrependido aqui. Me encontro num lugar escuro, não ouço, não vejo, cheio de desejos. Tô a fim de retornar, infelizmente não dá. Como é triste esse lugar. Lembrei da minha mãe no meu velório, vai chorar. Meu pai sempre pros amigos se exibia. Meu filho é bravo, é orgulho da família. Meus falsos amigos um pro outro dizem: mas tava esse cara fazendo hora extra por aqui. Bola tá feia e sempre tentou me ajudar. E eu sempre dizendo: ah, deixa pra lá. Eu sinto as coisas, mas não consigo tocar. É triste a vida aqui nesse lugar. Eu sinto alguém me chamando, eu quero falar, eu tô arrependido aqui nesse lugar. Eu sinto alguém me puxando, eu quero voltar, eu tô arrependido aqui. Eu sinto alguém me chamando, eu quero falar, eu tô arrependido aqui nesse lugar. Eu sinto alguém me puxando, eu quero voltar, eu tô arrependido aqui. Tô na via. Tudo isso foi. Tudo isso foi. E aí, gente boa, este é o clima do radar desta terça-feira, véspera do Dia da Consciência Negra, feriado nacional pela primeira vez na história do Brasil. O 20 de novembro é a data da morte do grande líder dos Unidos Palmares, mas é dia de celebrar a vida e a luta dos povos negros e dos muitos ativistas, inclusive gaúchos, que batalharam pelo reconhecimento desta data emblemática. Salve Antônio Carlos Cortes, Ilmo da Silva, Vilmar Nunes, Oliveira Silveira, viva o Grupo Palmares. E viva a Eletro Black, que tá aqui no palco sagrado do radar, fazendo o som ao vivo desta terça pra gente. No programa de hoje, a gente traz também agenda cultural pra ti, com vários eventos pra celebrar a luta negra, com muita festa e reflexão. De quebra, ainda tem o fechamento da nossa cobertura da Feira do Livro de Porto Alegre.
E é pra lá que a gente vai agora, que o Gabi Palma tá posicionado na Praça da Alfândega pra nos contar o que tá rolando na grande festa da literatura do Rio Grande do Sul. Boa tarde, Gabi, o que é que tu destacas pra gente hoje aí da feira? Tudo isso foi, tudo isso foi. Olá, Messias, olá, pessoal do Radar, estamos aqui nos últimos dias de Feira do Livro e a gente vai conversar hoje sobre uma paixão nacional, uma paixão regional, que é o vira-lata caramelo. Não sei se tu é cachorreira ou cachorreiro que nem eu sei que o Messias é também, e a gente tem aqui um lançamento do Thiago Bento, Amarelo é Cor de Amor, que é um livro que vai além de um livro, ele é também uma ação social. E é sobre ele que a gente conversa hoje. Thiago, conta pra gente, então, a origem desse projeto, dessa que não é só o livro, né, que também é essa ação social, como é que ele se desenvolve? O Amarelo, ele é um poema de um livro que vai ser lançado ano que vem, e ele foi pensado ao longo de um trabalho voluntário que muita gente fez na enchente, né? Eu, como muitas pessoas, buscamos ajudar da melhor maneira possível, e um dos focos de atenção foram os abrigos, né, que recolheram e resgataram milhares de animais. Toda a renda desse livro vai para o Abrigo do Gasômetro e para o Paixão de Quatro Patas, né? Ele é um poema, ele é em versinhos para crianças de todas as idades, que fala dessa paixão nacional que tu descreveste muito bem. E, bom, está fazendo um pouco de sucesso, assim, pelo fato de, né, tá ajudando os abrigos. E é para crianças de todas as idades. Ele é um livro ilustrado. Quem fez esses desenhos lindos é uma artista brasileira que se chama Silvia Strass. Depois vou mandar o link para ela ver essa matéria aqui. Ela mora na Europa. A gente fez um trabalho a quatro mãos à distância, né? Logo depois da enchente. E assim surgiu o livro. Bastante gente que nos ajudou por trás aqui também. Thiago, tu já tinha alguma familiaridade com a escrita, com enfim, a poesia? Isso já vinha de ti ou surgiu também com a enchente? Eu imagino que tu tenha estudado jornalismo, comunicação social. Foi a minha primeira faculdade. E aí a gente começa a aprender, né, o poder da escrita e o poder da palavra. E um dia eu comecei a fazer versinhos. Na verdade, eu brinco que eu não faço poesias, eu, na verdade, escrevo versinhos, né? E esse aqui é um deles. É uma maneira de ver o mundo, falar com o mundo, conversar com as pessoas, né? Colocar sentimentos para fora, processar sentimentos, né? E em forma de poemas. Tenho essa pretensão, digamos assim. E na, a tua experiência durante a enchente, assim, com que tu te deparou, né? E por que mexeu tanto contigo os bichos em si? Além dos bichos, né? Acho que todos os seres vivos vulneráveis, né? E nos extremos, as crianças, os idosos, os animais, que têm menos poder, né, de autorresgate. Eu costumo dizer que eu dei o meu máximo e isso foi o mínimo que eu podia fazer na enchente. Eu vi que muita gente também pegou esse espírito, né? De dar tudo de si naquele momento, de parar de trabalhar, de se engajar em atividades quaisquer que fossem. Muita gente fez isso, né? Eu acho que mostrou um lado muito bacana do povo gaúcho e do povo brasileiro nesse momento de intensa dor, né? Intensa necessidade de autorresgate, né? E bicho, criança e idoso não tem o mesmo poder que a gente tem, né? Então é importante que a gente olhe para eles também para a gente poder melhorar como sociedade, né? Thiago, então vamos fazer o convite. Quem quiser te encontrar nas redes, encontrar as organizações que estão sendo beneficiadas com o livro, como é que faz? O Instagram é Thiago Bento Poesia, Thiago sem H. Tem o site também, que é thiagobento.com. Aqui na Feira do Livro, na Viva Livros, na Servo, na Isa Sul e na Banca dos Autores Independentes. Então tá, gente, é isso. Essa é a nossa última dica aqui dessa nossa temporada na Feira do Livro. Quero agradecer muito toda a equipe que está fazendo os vivos daqui da feira tanto, e também da TVE. E voltamos aí com vocês no estúdio. Até a próxima. Valeu, Gabi Palma, baita cobertura da TVE e da FM Cultura da 70ª Feira do Livro de Porto Alegre. Ano que vem tem mais. Na Dica Cultural de hoje, a gente te apresenta uma série de eventos que vão rolar nesta semana para celebrar a luta dos povos negros aqui em Porto Alegre. Confere aí. No largo que carrega o nome de Zumbi, na Cidade Baixa, a programação de amanhã começa com a inauguração de uma estátua de bronze em homenagem ao líder do Quilombo dos Palmares, às 10 da manhã e segue até às 10 da noite. Vai ter rodas de conversa, capoeira, samba, shows com rapper gangster, com a escola Bambas da Urgia e muito mais.
O Largo segue com atividades especiais sobre o tema até sexta-feira. Transformando meu sonho em dinheiro. Com a proposta de fomentar atividades culturais fora do centro e valorizar a negritude, a terceira edição do Festival Porongos também rola nesta quarta, no Centro de Educação Ambiental, que fica no bairro Bom Jesus. A programação é cheia de diversidade e inclui o rapper baiano Ravi Lobo, a banda Produto Nacional, o samba do mestre Renato Beabá, o slam da Bonja e muito mais. O evento começa às 10 da manhã. Já no sábado, dia 24, é a vez do Parque Marinha, que recebe o Festival Kizomba. Neste ano, o evento propõe uma homenagem a João Cândido, marinheiro negro gaúcho que liderou a Revolta das Chibatas, e discute a revitalização do seu busto, que tá meio apagadinho no meio do parque hoje em dia. O rolê vai ter também atividades para as crianças e shows com o grupo Samba de Rolha, Paulinho Parada, Labrasa Luneira e muitos outros. Não perde, hein? Desse cara aí, meu irmão. A fita desse cara aí, meu irmão. Esse cara tá aí só pra atrasar a boca. É, só tá pra atrasar a boca, então já era esse cara. Conheço esse cara, não atrasava de ninguém. O pai dele curte som, Jorge Ben. A sua namorada era filha da vizinha. Quer saber? Pá, grande pretinha. Seu pai era sangue bom, fazia um pé no som. Bem nas antigas, que tempo bom. Voltando nesse louco, o pai dele não merece saber que esse cara tá atracado no crack. Não dá pra deixar desse jeito terminar. Ele é parceria e eu vou ajudar. Um cara sempre tem recaída na vida. Será que ele vai curar a ferida? Segura esses loucos, segura. Segura esses loucos, segura. Segura esses loucos, segura. São parceria e eu vou ajudar. Segura esses loucos, segura. Segura esses loucos, segura. Segura esses loucos, segura. Se atravessar, venerado vai ficar. Tô segura lá que eu não seguro o carro. Se ele atravessar, a bala vai pegar. Só vou te dar um toque, te orienta, meu irmão. Ele tomou a droga do meu avião. O cara trouxe um monte de polícia pra cá. Nem a minha droga eu posso dispensar. Meu papo aqui é sério, aqui não tem mistério. Só rachar, tá, tá. Já vai pro cemitério. Tu conhece o pai dele, eu não conheço ninguém também. Nem quero saber de que berço ele veio. Eu sou sujeito homem e não sou de blefar. Se ele atravessar, peneirado vai ficar. Deus deu uma coisa que ninguém pode tirar. É vida, é vida. Deus deu uma coisa que ninguém pode tirar. É vida, é vida. Deus deu uma coisa que ninguém pode tirar. É vida, é vida. Deus deu uma coisa que ninguém pode tirar. Se conhecemos há mil anos, até se criamos junto, ainda continua no mesmo assunto. Deus deu uma coisa que ninguém pode tirar. É vida, é vida. A vida que tu leva, tu sabe que tem amanhã. E hoje tu perde, amanhã tu ganha. Mas não precisa matar pra mostrar pra outros canalha que aqui na área tu é o cara. Sabe bem que eu já tive nessa aí. Quer saber quem fala aqui, pode crer. E aí? Não tô desafiando, apenas conscientizando. Não dá pra ficar, irmão, matando mano. Meu papo aqui é sério, aqui não tem mistério. É de irmão pra irmão, passa ferro. Meu papo aqui é sério, aqui não tem mistério. É de irmão pra irmão, passa ferro. Meu papo aqui é sério, aqui não tem mistério. É de irmão pra irmão, passa ferro. Meu papo aqui é sério, aqui não tem mistério. É de irmão pra irmão, passa ferro, passa ferro. Eu tenho uma coisa que ninguém pode tirar. É vida, é vida. Deus deu uma coisa que ninguém pode tirar. É vida, é vida, é vida. Deus deu uma coisa que ninguém pode tirar. É vida, é vida. Deus deu uma coisa que ninguém pode tirar. Segura, vem. Segura esses loucos, segura. Segura esses loucos, segura. Segura esses loucos, segura. São parceria e eu vou ajudar. Segura esses loucos, segura. Segura esses loucos, segura. Segura esses loucos, segura. Se atravessar, peneirado vai ficar. Eu dou uma coisa que ninguém pode tirar. É vida, é vida. Eu dou uma coisa que ninguém pode tirar. É vida, é vida, é vida. Eu dou uma coisa que ninguém pode tirar. É vida, é vida.
Deus deu uma coisa que ninguém pode tirar. Oh, segura. Segura esses loucos, segura. Segura esses loucos, segura. Segura esses loucos, segura. Sou parceria e eu vou ajudar. Segura esses loucos, segura. Segura esses loucos, segura. Segura esses loucos, segura. Se atravessar, peneirado vai ficar. Deus deu uma coisa que ninguém pode tirar. A vida é vida. Oh. Deus deu uma coisa que ninguém pode tirar. É vida, é vida, é vida. Deus deu uma coisa que ninguém pode tirar. É vida, é vida. Deus deu uma coisa que ninguém pode tirar. Segura. Segura esses loucos, segura. Segura esses loucos, segura. Segura esses loucos, segura. Sou parceria e eu vou ajudar. Segura esses loucos, segura. Segura esses loucos, segura. Segura esse louco, segura. Deus, Deus, Deus. Deus deu uma coisa que ninguém pode tirar. É vida, é vida. Deus deu uma coisa que ninguém pode tirar. É vida, é vida, é vida. Deus deu uma coisa que ninguém pode tirar. É vida, é vida. Deus deu uma coisa que ninguém pode tirar. Segura. Segura esses loucos, segura. Segura esses loucos, segura. Segura esses loucos, segura. Sou parceria e eu vou ajudar. Segura esses loucos, segura. Segura esses loucos, segura. Segura esses loucos, segura. Deus, Deus, todo mundo. Deus é uma coisa que ninguém pode tirar. É vida, é vida. Eletro Black na área, afrofuturismo, arte negra aqui no palco sagrado do Radar. Muito bem-vindos. Cara, vamos começar desenrolando esse conceito aí de afrofuturismo, né, ô Branca? Só tá pra trazer a boca, então já era esse cara. O cara vem de filmes, né? Mas recentemente a gente teve a saga Pantera Negra, né? Que retrata isso. Mas muito antes disso a gente tem escritores, temos artistas que trabalharam com esculturas, artes plásticas em geral, né, que já mexiam com esse nicho do afrofuturismo. Cara, e a Eletro Black aí, como é que ela foi idealizada? Tu tá fazendo essa parte aí da direção musical, o NG já chegou colocando a poesia em cima, depois era um poeta, a Tânia Aguiar também, né? Fala um pouquinho dessa origem aí, como é que tudo começou? Essa origem foi bem pensada, né, em chamar os elementos para criar esse tipo de trabalho, porque eu trabalho agora com teclados, muitos teclados, né, que é algo bem futurista, assim, né, tecnológico, né. Então eu teria que trazer também o conceito tradicional, né, da soul music, né. Excelente cantora, né, magnífica, Tânia Aguiar, né. E aí as letras tinham que ter também um conteúdo do presente, né, da atualidade, né. Aí então veio o NG, né, que nessa música que nós tocamos agora, Segura Esse Louco, é uma música que fala sobre a dependência do crack, de várias famílias e vários irmãos que se perderam nessa caminhada. Então as famílias negras, famílias da favela, né, que tinham seus filhos, não imaginavam que ia parar onde parou tudo isso. Já com esse problema sério, né, que é um problema de saúde pública, né, que eu vejo assim, né. Então o Eletro Black tem essa preocupação também, né, social, né. Velho, além das autorais aí, né, vocês também fazem algumas releituras. Quais são aqueles clássicos, assim, que entram no repertório do orgulho, né, do orgulho racial negro, da identidade cultural, que não podem faltar no repertório desses aí, Tânia, MD? Os sons que vocês estão fazendo assim nas leituras? Que... Nós fizemos um trabalho muito bonito, que é Macau? Ah, tá. Pode falar. Uns falam sarará crioulo, outros falam na verdade, olhos coloridos. Então esse trabalho a gente fez uma releitura pop, atual, ficou muito bonito, com os beats. Estamos trabalhando, Branca, botamos aqui. E é bom trabalhar com ele, porque a gente se entende há muitos anos, né? Então é uma coisa de família mesmo. Olhos coloridos, praticamente um hino, né? Um hino da consciência negra. Né? Depois nós temos também da Gringolândia. Nós temos também Tupac, Notorious. Nós temos algumas releituras bem interessantes, readaptadas, traduzidas, né, pelas poesias do Di, né, que são muito boas. Né?
Cara, tu vem lá do movimento punk, né, cara? 40 anos de estrada aí, sim, né, cara, velho? Sempre sim. Assim, com letras de contestação nesse contexto aí, inclusive no tempo que, né, cara, dizer o que se pensava dava cadeia, né? Era contravenção, eu, né? Falado. Eu fui um também uma cadeia poderes. Por isso, né? Eu tô ligado. Tomei uma cadeia pela Polícia Federal, né? Mas tu foste fundador do Pupilas Dilatadas, sim, né, sim, cara? Com muito orgulho, eu sou o fundador. Que legal, meu velho, que legal. Certo. E segue, de certa forma, né, desenvolvendo esse trabalho. Sim, o Pupilas Dilatadas continua agora sob a direção do Felipe Nesto, Felipe, né? E até a gente se fala, né? É, frequentemente o vocalista da época, que é o Gustavo Brum, né? Que agora chama-se Gus Brunson, né? É, ele vem dos Estados Unidos para cá e a gente vai em estúdio e grava algumas coisas, né? Então, tipo assim, nós estamos ainda na atividade para fazer, talvez, né? Talvez saia um disco dessa formação originária, né? Ah, que legal, um grupo seminal aí do punk, do, sim, underground gaúcho, né, Branca? Cara, vocês estão no projeto aí de gravar o disco, né? Falar, sim, um pouquinho, sim, dessa, sim, produção, a quantas anda aí, que etapa tá? A produção tá... A gente trabalha com a Ana Vargas, que tá ali, né? Que é uma das nossas produtoras, né? Então ela que faz a situação dos contatos com os selos, né? Nós estamos agora já prontos para gravar um disco. Nós já gravamos o disco, vamos lançar pelo selo iMusician. É um selo franco-germânico, né? Qual já tem outro trabalho também nesse selo, que é muito bom. É um selo da Suíça, na realidade, né? E é muito bom, e a distribuição vem pelo Spotify, pelas redes, né? E assim nós vamos fazer, então, esse lançamento virtual, né? Até o final de novembro. Isso foi escolhido pela essa situação da semana e da consciência negra, toda que está acontecendo. Eu estava falando aí dos fundadores, da situação, da data do 20 de novembro, né? Oliveira Silveira, nós trabalhamos, eu e Nidhi, trabalhamos com ele no teatro, com a Carla Pires, o Brasil Estrangeiro, o João Cândido, o Ney Ortiz também, né? O João Cândido com o Ney Ortiz também, né? Muito interessante. Falar nisso, eu vi o Paulo Neves ali junto com vocês no vídeo ali, o ator, né? O que tava rolando, sim, ali, cara? É, esse é no Raízes da África, que foi... Projeto. É a mesma história, mas o espaço é o Raízes da África, eu tenho que citar o nome do espaço, porque é de um guerreiro. É o Ney Ortiz, né, que dirige aquele espaço, e lá tem atores, né, o Simar Antunes trabalhava muito lá, então, e nós fomos agraciados pelo edital do FunproArte, então nós escolhemos aquele espaço para fazer aquela apresentação e fazermos um vídeo. Então, agora os vídeos vão estar disponíveis também daqui a pouco no YouTube, aí, sobre esse show que a gente fez, que é basicamente o que nós estamos fazendo aqui, para elevar o conceito do nosso trabalho black, futurista, negro, do sul. Dá o contato aí para shows aí, pessoal, chamar Electro Black aí. 951? Tá na tela, Matheus tá me sofrendo aqui. Bem legal, porque, cara, eu não sei o número do meu telefone. Eu não sei o número do meu telefone. Tá chegando o final aí essa edição do Radar. Se tu curtiu, cola na nossa reprise hoje às 11 da noite ou assiste lá no YouTube a qualquer hora. A gente vai fechar com mais uma aqui da Electro Black. O que vai rolar aí agora? Vem balançar. Valeu, companhia. Até mais. Eu danço essa dança, mas não danço sozinho. Ah, vai pros meu, pô, só no sapatinho. Papo no ouvido da gatinha, eu sou o primeiro. Ah, se não der, ó maluco, sabe o jeito, ó, sai pra lá. Tenta disfarçar, vai tomar uma gelada, ó, só pra refrescar. Porque nesse momentão eu tô olhando daqui uma coisa linda que eu nunca vi. Só vou passar por ela, vou beliscar por baixo. Se ela aceitar, 7-1 não vai faltar. Já tá engatilhado, ó, meu primeiro papo. Vou convidá-la pra dançar. Mané, quebrada cheia de mulher. É, aqui toca muito black, rap, samba. Que nem diz mestre Tim. Quem não dança, segura a criança.
A maioria dos meus sons sempre digo não. Aqui quem fala é NG, sou responsável pelo microfone. Que nem diz rap em onde, é tudo no meu nome. Simbora! Dessa mulher, o meu corpo é escravo da mente. Eu não me sinto triste, eu me sinto contente. Pelo meu coração ele bateu de repente. É como diz o ditado, um amor bem gostoso. Pode ser muito bom, ainda mais curioso. Basta ela querer, basta ela topar. Eu tô na vida, vamos lá. Responsável pelo microfone, que nem desrepenhou, que é tudo no meu nome.